Oi, gente, oi galerinha do YouTube, e aí, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje estamos aqui hoje numa fazenda, né? As minhas convidadas, duas convidadas que vocês já conhecem. Tem um convidado ali, o Jonathan, né? Ele é filho da vizinha também. E aí hoje ele quis vir comigo. Aí hoje estamos aqui na fazenda, pessoal. Que choveu, olha o dia que tá aqui. Que tá só a lama e nós estamos indo bem ali. Dá um oi, Jonathan. Ele tá com vergonha. Né, Jonathan? Primeira oi. Vez aqui, né? Bora? Ele tá com vergonha, pessoal. Essas outras duas eu já sabe, a Maria Eduarda, né? A Kailane. Elas hoje estão comigo aqui, pessoal. Gente, mais uma vez, quem não for inscrito, vai lá, se inscreve, compartilha, comenta. Gente, hoje tá verdinho aqui, parece que vai chover mais tarde, ó. Aí, hoje eu tô de chinela. Pois é, estamos chegando bem ali, pessoal. Hoje estamos no caminho da roça. Estamos na terra do piqui. Só que esse ano não tem mais piqui, agora é só meio de outubro. Entendeu? Aí estamos chegando aqui na casa da vizinha aqui. Não sei se ela tá em casa ou não. Lá na praça? Ah, eu ainda vou lá. Gente, estamos falando de uma praça aqui da cidade, né? Que foi inaugurada. Amanhã você vai lá. Vou gravar um vídeo de cima também. Pois é, gente. Pessoal, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo, tá? Quem não foi inscrito, vai lá, se inscreve, compartilha. Gente do céu, ainda tem piqui? Não. Mentira, não acredito. Olha, pessoal, ainda tem pique naquele pé. Ai, que top. Não, mas acho que ainda tá. Não, mas ainda não caiu, não. Gente do céu, ainda tem pique, pessoal. Olha só, gente. Nossa, ainda tem pique. Aí, um piquezinho com arroz. Olha só, gente. Que top! Olha aí! Olha só! Que delícia! Essas meninas covédias.